Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rose Crochê. Agora são 8 horas da manhã, eu tô saindo aqui. 8 não, já é mais de 8, deixa eu ver aqui. 8 e meia já, já tô saindo já. Melissa tá aqui, ó. Vem cá, mãe, dá um oi. Cadê? Olha lá. Oi, pessoal! Fala aí. Oi, pessoal! Aí, gente, eu vou tá saindo agora, né, mãe? Porque vem chuva, ultimamente tá chovendo muito de manhã, tá dando muito trabalho por isso a gente tá saindo. Aí agora tá um pouco estiado. É um neném. Tá um pouco estiado, tá alguma coisa no seu olho. Aí a gente vai sair logo antes que comece a chover mais. Vou mostrar pra vocês aqui como eu embalei as encomendas de ontem, ó. Tá vendo? Coloquei, deu muito trabalho pra poder achar. Deixa eu virar aqui, peraí. Deu muito trabalho poder achar um jeito de embalar. Eu embalei assim nesses saquinhos transparentes. Coloquei três para um lado, três para o outro e uma atravessada assim em cada saquinho, ó. Tá vendo? Aí ficou os dois saquinhos assim. Ó, aí embalei. Vou trazer uma sacola da loja para poder colocar, para poder mandar para ela, tá bom? Vamos! Eu ia começar a gravar mais cedo, mas não consegui gravar mais cedo pra vocês. Agora que eu vou gravar. E vou continuar gravando lá na loja, tá bom? Então é isso, vamos que vamos. Então, gente, acabamos de chegar aqui. São 8h56 da manhã. Isso porque a gente achou uma carona, não foi, Mel? A gente acabou de entrar, o Melissa ainda tá aqui, ainda lutando com o guarda-chuva. E começou uma chuva no caminho. Aí, quando chegou na avenida, a moça pegou e deu uma carona, gente. Veio trazer a gente aqui perto da loja. Mas eu vou virar aqui e mostrar pra vocês como tá de chuva aqui esse período. E é muito ruim pra poder sair com Melissa na chuva. Olha isso. Esse mês de julho foi praticamente todo assim. Saindo na chuva. Olha, agora deu um. Tá só garoando bem fininho, mas tava uma chuva bem forte. Vamos fechar, mãe, guarda-chuva? Vamos fechar? Vamos fechar o guarda-chuva pra guardar? Não, não. Fecha. Aí, gente, eu trago agora a Melissa aqui pra loja. Aí, quando é daqui a pouco, minha irmã vem buscar e passa o dia com ela lá na casa dela. Porque tá bem complicado de ficar com ela aqui, que ela tá traquinando muito aqui. Sobe no balcão, pega as coisas, pega a maquininha, pega uma coisa, pega a outra. Aí fica bem difícil. Vai pra rua quando tá atendendo alguém, ela corre pra rua. Aí é complicado. Ela resolveu largar aqui. Eu falei que ela sobe no balcão, ela já foi correndo pra lá. Olha isso. Você vai fazer o que aí? Não, não, mamãe, não pode. Cai. Você cai se subir aí. Tá ali em cima o celular. Tá ali em cima, ó. O outro meu celular que eu deixei pra ela ficar assistindo o vídeo e vendo as fotos do meu sobrinho recém-nascido. Aí ela fica com o celular. Ela tá procurando. Mostrar pra vocês, gente, a produção que eu tô fazendo aqui. Ó, a cliente me encomendou essa bolsa. Olha só. Não finalizei ainda, porque antes de terminar, ui, antes de terminar, ela veio aqui e ela tinha mudado de ideia, mas achava que eu não tinha começado daqui ainda, né? Na verdade, já tava terminando. Aí ela pediu um outro modelo, só que branco. Aí, como eu tenho loja, né? Pra mim não é problema. Eu vou terminar ela, vou deixar ali. Ó, a alça tá aqui. Ah, só que eu preciso comprar as ferragens. E aqui na minha cidade eu não tô achando as ferragens que eu quero pra poder colocar. Então eu já tô pesquisando na Shopee pra poder comprar. Aqui também é uma bolsa. Só que ela é nesse modelo aqui, ó. Ela é assim, tá? Pode fazer as laterais. É uma bolsa infantil essa daqui. E nessa daqui ainda tem esse torcel, ó. Tô colocando aqui do lado. Vou ter que comprar as ferragens pra poder colocar nela aqui. Tá bom? Aí, tô fazendo, gente, uma mega produção de jogo de banheiro Aline, tá? Que eu vou estar gravando depois pra vocês um vlog. Comecei aqui, eu vou fazer eles com cinco peças, tá? Fazer um jogo de banheiro com cinco peças, bem completo. Fiz aqui o pé do vaso já, nessa cor verde. Ele é o verde água da São Francisco. Aí eu fiz aqui a tampa do vaso. Esqueci de fazer a carreira de ponto fechado. Pra poder começar aquele ponto. Acho que é ponto caranguejo que fala. Aqui o tapete, ó. Aí tô fazendo aqui a caixa acoplada.
E aí eu trouxe mais essa cor de rosa pra poder, né, esse tom de rosa pra poder tá fazendo outro. E esse outro tom de verde aqui pra poder tá fazendo outro jogo. No total eu queria fazer pelo menos 5 jogos desse daqui, tá? Depois eu vou gravar um vídeo separado falando pra vocês como que vai ser essa produção. E falando sobre todos os detalhes, tá bom? Então daqui a pouco eu gravo mais alguma coisa pra vocês, porque tem alguém aqui inventando arte, olha isso. Filha. Não, não, mamãe, não pode. Não pode, fala aí que não pode. Fala assim pras meninas, olha, não pode, fala aí. Ai, gente. Não pode, exatamente. Olha o celular no chão. Não pode. Não. Então, gente, voltei aqui. Já é 1:30 da tarde. Esqueci de gravar, continuar gravando pra vocês. Minha irmã levou Melissa de manhã e eu não consegui mais gravar. Eu tava aqui na produção do jogo de banheiro, ó. E o que acontece com esse jogo de banheiro? Eu tô aqui pensando, se eu termino ele logo, já coloco ele ali na frente, né? Porque tá faltando novidade ali. E ou se eu produzo mais e faço a produção, né? Pra poder estar trazendo aí uma coleção nova. Eu tô mais optando aqui pela coleção nova, tá produzindo mais coisas, pra estar trazendo aí uma variedade diferente, né? E chegou aqui pra mim também, mais cedo, esse cartão. Do Bradesco, que é o Bradesco Empresa, mas eu não gostei não. Ó, primeiro porque veio meu nome duas vezes no cartão. Meu nome já é feio, ainda repetiu duas vezes ainda. E é cartão de débito. É uma conta empresarial. Ó, é uma conta que dá. É uma conta que dá loja, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Conta empresarial. Só que é um cartão de débito, tá escrito aqui em cima. Pra que eu quero cartão de débito? Cartão de débito eu já tenho vários, tenho várias contas digitais, eu já não quero mais. E o pior de tudo é que eu não consigo cancelar a conta pelo aplicativo. Abri pelo aplicativo, mas não consigo cancelar pelo aplicativo. Esse daqui é o Itaú, é o Net Empresa, tá? Vou ter que ir lá no banco, né? Eu vou deixar pra segunda-feira, hoje é quinta já, eu vou deixar pra segunda-feira, eu vou lá no banco. Pra poder cancelar a conta. Nem vou desbloquear esse cartão. Não gostei, não. E eu acho que ainda tem taxa, viu? Porque é uma conta corrente. Então eu vou segunda-feira cedo. Ou no horário do meio-dia, que é mais vago lá. Porque de manhã tem bastante gente da roça. Então o banco fica cheio. Aí no horário do meio-dia eu vou lá cancelar essa conta. E vou quebrar esse cartão. Outra coisa também, gente, que eu queria falar pra vocês é sobre aqueles cabide ali, ó. Vou estar tirando eles dali. Vou tirar eles e vou guardar numa sacola, sabe? Porque senão dá uma aparência de que tá faltando muita peça aqui na loja, ó. Aqui tem bem uns, acho que uns 30 cabides aqui pendurados. Vou tirar eles. Eu ia fazer isso de manhã, mas eu peguei ali no jogo de banheiro e não queria parar antes de terminar a peça, né? Antes de terminar o que eu tava fazendo lá. Eu vou tirar eles todos, vou guardar ali no balcão, apesar que eu não tenho espaço ali pra poder guardar, mas eu vou achar um cantinho ali. Olha só. Gente do céu, tá faltando muita coisa aqui na loja. Eu tava numa fase, eu tava focada em outra coisa aqui na loja, em outra ideia, sabe? E não tava focando em produzir peças aqui pra loja. Mas agora eu vou voltar. Tô com outra ideia diferente agora aqui da loja. Ó, pronto. Espalhei mais. Vou estar arrumando aquela prateleira dali, ó. Vou levantar aquela prateleira pra colocar os caminhos de mesa todos lá. Olha só como ficou o balcão. Cheio de cabides. Aí eu vou pegar eles, vou guardar. Vou virar pra mostrar pra vocês como que ficou ali a arara. Olha só como ficou, tá vendo? Ficou melhor, porque o cliente chega e vê aquele monte de cabide ali, dá a impressão de que tá faltando, né? Bastante coisa. Como eu falei pra vocês que eu vou estar baixando essa prateleira, eu vou ver se esse mês eu consigo fazer isso. Porque eu preciso de material pra poder fazer a de cima. Então, vou baixar essa daqui, ó. E esses de mesa,
vão todos pra lá, que eu vou levantar aquela ali. Na de cima eu vou colocar pano de prato e na de baixo eu vou colocar os caminhos de mesa. Porque os jogos de banheiro vai vir pra prateleira que eu vou colocar aqui, ó. Pra poder encher mais esse canto da loja. Deixa eu mostrar pra vocês como que fica de longe. Olha lá. Tá vendo? Daquele canto do balcão pro fundo e pra esse canto aqui ficar tudo vazio. Eu tenho aqui 3,5 metros de parede vazia. Ali no fundo eu tenho mais 2,90 de parede vazia. E aqui nesse canto eu tenho mais 2 metros de parede vazia. Então, quem olha de lá de fora, dá a impressão de que a loja não tem muita coisa, sabe? Deixa eu ver se eu consigo mostrar de lá da frente pra vocês. Olha só, gente, a visão de quem passa aqui na porta ou quem entra aqui na porta, ó, é essa, tá vendo? Fica aquele fundo todo vazio ali. Então eu quero colocar algumas coisas ali. É por isso que eu quero produzir mais, porque a produção nova vai toda pra lá, pra aquele lado lá. E é isso, gente. Então é isso, gente. Eu vou pegar uma sacola aqui, vou guardar. Vou pegar uma sacola grande. Eu nem tenho aqui, mas eu acho que essa daqui cabe. Vou tentar ajeitar eles todos numa sacola e vou guardar, né? E vou gravar um vídeo sobre a produção, tá? Vou gravar um vídeo sobre essa produção que eu vou fazer. Eu trouxe esse verde, mas eu não sei se eu vou fazer esse jogo de banheiro Aline completo com ele, porque eu já usei 1 quilo, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Ó, 1 quilo de barbante, eu consegui fazer 4 peças até essa parte, a primeira parte aqui de ponto alto fechado. 1 quilo de barbante. Aí sobrou esse pouquinho aqui que já tá mostrando o cone. E eu fiz essa bolsa que eu mostrei pra vocês, que ela não é muito grande, ela só tem 25 centímetros. E iniciei essa outra aqui, ó, só que intercalando, sabe? Ou seja, 1 quilo não dá pra fazer as 5 peças, não. Aí como eu só tenho 1 quilo desse daqui, eu acho que é só 1 quilo que eu tenho dele, que é o verde abacate. Talvez eu faça ele só... Eu acho que 3 peças dele eu consigo fazer. Senão eu vou fazer... É o espiral, tá? Talvez eu faça dele o espiral. Aí eu vou ver o que, que eu vou fazer. Agora deixa eu guardar esses cabides aqui. Então, gente, coloquei os cabides todos aqui nessa sacola, ó. Olha só. Tinha exatamente 25 cabides vazios. Ou seja, 25 peças, né? Faltando aí 25 peças. Minto! Deixa eu falar pra vocês o que acontece. Aqui não tem 25 cabides vazios. Aqueles tapetes que era o pazinho, não sei se vocês lembram, que eram os pares de tapete, eu coloquei ele separado, cada um num cabide separado. Ou seja, ali tem mais ou menos uns 10 cabides, que era dali, que eu coloquei pra poder separar esses tapetes aqui, ó. Ó, tipo esse daqui, ó, era um cabide só, 2 tapetes num cabide. Vou fazer as contas aqui, tá vendo? Ó. E agora é separado cada um em um cabide, ou seja, sobrando mais cabides além. Então digamos que ali tenha pelo menos 5, então são 30 cabides vazios, né? Ou seja, tá faltando 30 peças aqui na loja. Então tem que produzir bastante. Eu vou fazer aí, vou ver o que é que eu vou fazer. É que também tá faltando os panos de prato. Os panos de prato ali terminaram e alguns cabides desse eram dos panos de prato. Então vou estar pedindo os panos de prato e repondo, tá bom? Então é isso, gente. Gravei um pouco do meu dia aí. Vou finalizar esse vídeo por aqui pra poder editar. E já subi pro canal hoje. Vocês perceberam que eu tô postando vídeo essa semana toda. Vou tentar tá trazendo mais vídeo aí. Vou ver se eu consigo tá trazendo todos os dias. Pelo menos agora em julho. Pra poder tá repondo aqui os vídeos do canal. Que eu faltei, né? Agora que eu tô com um celular melhor que eu consigo gravar. Vou ver se eu consigo trazer mais vídeos. E é isso, eu vou guardar esses cabides aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like, se inscreve aí no canal se não é inscrito. Vou tentar editar 2 vídeos que era da... que tava no outro celular e vou trazer aqui, tá bom? Então é isso, um grande beijo, fique com Deus e tchau, tchau.